Seja bem-vindo ao canal Você Concurseiro e Você Concurseira. Seja bem-vindo à resolução da questão 78 da playlist de questões sobre raciocínio lógico da Banca Sebrasp. O item a seguir apresenta uma situação hipotética, seguida de uma assertiva a ser julgada com relação ao raciocínio lógico. Em um tabuleiro que possui quatro linhas e cinco colunas, serão distribuídas 20 fichas numeradas de 1 a 20. Nessa situação, é possível distribuir as fichas no tabuleiro de maneira que a soma dos números das fichas em cada uma das linhas seja sempre a mesma? Então, temos um tabuleiro. Esse tabuleiro ele apresenta quatro linhas e cinco colunas. Tá aqui né? Vamos numerar ó. linha 1, linha 2, linha 3 e linha 4, coluna 1, coluna 2, coluna 3, coluna 4 e coluna 5. Tudo bem. São 20 fichas que vão ser distribuídas aqui. Ele quer saber o seguinte: ele quer saber né, se está certo que a soma dos números das fichas em cada uma das linhas pode ser sempre a mesma. Então, quando a gente somar aqui todos os valores, ele quer saber se o resultado aqui pode ser sempre o mesmo. Descubro se isso é verdade ou não. Primeiro eu preciso somar de 1 a 20. Então, eu vou numerar aqui de 1 a 20. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou fazer numerando e depois eu vou fazer com a fórmula também. Tá? É 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19 e 20. Aqui a gente pode pensar na soma dos extremos. Então, se eu somar 1 com 20, vai dar 21. Só que quantas vezes eu posso ter o 21? Eu posso ter isso aqui, ó. 10 vezes eu posso ter o 1 com 20, que conta uma vez. Eu vou colocar um tracinho, tá? O 2 com 19 também dá 21. Depois eu teria aqui o 3 com 18, também somaria 21. 4 com 17. 5 com 16. E aí eu vou marcando, Tá? 6 com 15, 7 com 14 também dá 21, 8 com 13 também dá 21, 9 com 12 também dá 21, e 10 com mais 11 dá 21. Então, eu teria aqui 21 vezes 10, né? eu teria isso aqui 10 vezes. Outra forma de descobrir esse valor é a seguinte: é utilizar né, 21 vezes 10, 210. Quando os números são pequenos, no caso de 1 a 20, dá para fazer desse jeito. Agora, se fosse de 1 a 200, por exemplo, aí não dava para fazer assim. Como é que a gente faria? Faria da seguinte maneira: teríamos aqui o um, 1, depois 2, 3, até chegar lá no 20, que é o nosso último termo, certo? Esse aqui seria o meu A1, esse aqui seria o meu A20. Poderíamos usar aqui a soma de elementos de uma PA. Soma de n termos é dado por A1 mais AN, que multiplica N sobre 2. Então, aqui eu somaria o primeiro termo, que é o 1, com o último termo, que é o 20. Multiplicaria pela quantidade de termos, que são 20, e dividiria por 2. 20 por 2 dá 10. E aí ficaria 21 vezes 10, igual né, ao somatório desses 20 termos, vai ser 210. Primeira coisa na questão é isso: é pegar esse número que é o somatório. A minha pergunta vai ser agora a seguinte: né? agora eu vou perguntar 210. É um número que eu consigo dividir por 4? Por que, que eu vou dividir por 4? Porque eu tenho 4 linhas: linha 1, linha 2, linha 3 e linha 4. Então, se a soma desses números aqui dá sempre o mesmo valor, esse número aqui, 210, ele tem que ser o um número que divide por 4. Porque senão aqui a soma não vai dar certo, porque são números inteiros: né? 1, 2, 3, 4, 5. Né? São números inteiros. Então, eu vou dividir por 4. Aqui vai ficar 5. Ó. 5 vezes 4 dá 20. Sobra 1. Desce o zero, né? 5 vezes 4 dá 20, sobra 1, um, desce o zero. 2 vezes 4 dá 8. 10 menos 8, 2. Põe uma vírgula e põe o zero. E aqui vai ficar 5. 5 vezes 4, 20, resto o zero. Esse número aqui não deu exato. E isso significa o quê? Significa que o somatório né, dos elementos aqui de uma dessas linhas... Né, deixa eu colocar aqui o, outra letra. Vou colocar um K. Quando a gente soma isso aqui, tem que dar 52,5%. E aí, como eu estou somando números inteiros, as fichas são números inteiros. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, não tem como dar esse número entre aspas, quebrado. Portanto, não existe, né? nessa situação, é possível, não, não é possível distribuir as fichas no tabuleiro de maneira que a soma dos números das fichas em cada uma das linhas seja sempre a mesma. Então, item errado, podemos marcar e seguir para a próxima questão.